Ali passou pelo pelotão inteiro e tomou o caminho dos boxes. Pode rolar punição por aí. A gente fica ligado. Por enquanto, apaga a luz vermelha. É verde, verde, verde. Começa a etapa da GT Sprint Race na pista de Interlagos. É a segunda corrida da terceira etapa da temporada 2022. Antônio Junqueira lado a lado com Sérgio Ramalho. Olha como vem por dentro o Felipe Batista. Toca a fechada de porta. Já vem para ser terceiro colocado, ganhando posição em cima do Marcelo Henriquez. Adalberto Batista já viu o mundo.